galera, mais um vídeo aí, ó, Planeta Arte na área, mais um do dia, né? Hoje é dia 26/1/2020, em algum lugar aqui de São Paulo. Vamos ver um 18ão fogueteiro aí, ó. Valopinga, né? E dignos do céu. Vai pro Vieira ou vai ficar fogo na bagaça? Que adão, mano. Joga pra você, tu vai. Não, tem que ver pra deixar os caras certos maçaricados. Vê lá. O bico que você segura no bico. Bom, vai, vem direito assim. Vai. A gente já volta. Aí, ó, já vai levantar o bichão aí. 18ão, hein? Em algum lugar aqui de São Paulo, encontrei os amigos. Opa! Opa! Mas se inscreve no canal lá, hein? Opa! Moda antiga, isso é da hora, cara. Faz tempo a gente não vê isso. Direitado é outra coisa, mano. Faz papel entrando aí, ó. Já tá ficando de pé. Da hora, hein? Cara, não dá nem pra ver o teto. Tá bonito, hein? Moda antiga. 18ão em algum lugar aqui, ó. Tá com uma carga boa. Não... Ele leva mais, mas a carga é boa, hein, mano. Tempo perfeito, ó. Zerado, estrelado. Vamos ver. A gente já volta. Essa carga ainda não é nada, seu filho. Essa carga aqui tem 18. Sabe quanto bom? Tem 18 metros. Sabe quanto tem o tamanho da carga? 16. Olha o tamanho da carga de 16. Tá bom. Vai sumir, vai pra praia. Rio de Janeiro. Vamos lá, mais um Planeta Arte na área, lapidado de 18, Digno do Céu e Balopinga, fogueteiro noturno, em algum lugar aqui de São Paulo. Amigão, você sabe tanto de carga que tem aí? Sabe tanto de carga? Não dizer não. Mais uma filmagem aí, Planeta Arte na área, lapidado de 18, Digno do Céu e Balopinga. Fogueteiro em algum lugar aqui de São Paulo. Seis gaiolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E o chapéuzinho bonito, hein? Seis. Pelotona cheia. Os caras estão preparando já para poder liberar o bichão. Thank you.
tudo pronto. Digno do céu e balopinga. O bichão já tá subindo. A galera tá toda já preparando já a primeira gaiolinha. Primeira galera já foi. Mano, na manha, cara. Já pegou. A próxima é. Só na manha. Segunda gaiola já foi. Vai chegando aqui batom, hein? Não vai pegar nada, mano. Já foi. Não tem peso pro balão, não, cara. Desse jeito mesmo. Terceira. Já pode ir desse jeito mesmo, Ed. Na mãe. Vai as quatro guias travando na mãe. Já pegou também. Terceira, tá indo pra quarta. Já pegou essa? Tá certinho. Ô, Rafa, tá solto? Calma, tá tudo certo. Já foi. A quarta. Tá na quinta, hein? Vai pra quinta gaiola. Vai na manhã, Ed. Na quinta, vocês vão gatilhar. Diggs no céu e balupinga. Saiu do. Calma, deixa aí, tá certinho. Tá certinho, hein? Assim. Quinta tá indo pra sexta, ganhou. Só trava um pouco e segura. Tá na última, só trava e segura. Última ganhou. Não. Só segura um pouco. Pode ir na moralzinha. Solta de quando tiver na nossa altura. Solta, Rafa. Solta ele. Quando tiver na nossa última altura. Ganhou. Última gaiola. Acendeu. Show de bola, hein? Show de bola, hein? Digo do céu e balopinga. Planeta Arte na área, hein? Em algum lugar aqui de São Paulo, hein? Show de bola! Foi, caralho! Foi! 18 metros, show de bola! Digo do céu e balopinga!
6 gaiola fogueteiro em algum lugar aqui de São Paulo. Acender um cigarrinho. Marcelo! Agora eu vou dar pra estar encarpado, tá? Ele vai te dar uma namorada. Eu falei que ele ia fazer pra mim de longe, não queria ligar a sinalização toda.
dois drones, vai bater um no outro lá. A linha aérea está congestionada. Lapidado 18 metros, Palopinga e digno do céu, fogueteiro, em algum lugar aqui de São Paulo. Agora fez o filmagem, acendeu o passeio, entendeu? Agora tem mais um pouco de fogo aí, mais dois minutos. Ah, abriu a última gaiola. Parabéns a todos envolvidos aí pela bela soltura. Show! A blue shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend, take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful love in style.
clearing the sea out. See the bedroom fires at night. See the oil fields at first light. And see the bird with the leaf in her mouth. After the flood, all the colors came out. Is a bloom shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend, take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. It's a beautiful.